Salve pro Gabi Rocha 03, pro Steel, pro TNT Log Teuzin, pro MOS Smack, pro Eduardo Looking for Team, ou Looking for Trade, né? Descubra. Pro amigo do MKZerli, o Pedrinho Gameplays, o TKN Kisniver, beleza? Então é isso aí, galera. Fiquem com o vídeo. Falows! Fala galera, aqui quem fala é o Vagabes, trazendo mais um vídeo de Rocket League de 1v1 com inscritos. Dessa vez estou aqui com o Drufinho Halfbreaker. Quer dar um oi aí, Drufinho? Vamos ver se ele responde. Drufinho, ideia. Vai lá, Drufinho. Oi, beleza. Então eu vou procurar aqui a partida de 1v1. Quando carregar, eu volto. Vamos lá então entrar no time Blue. Eu tive que reiniciar a partida porque GL pra ele, ele mandou antes GL, tava falando. Eu tive que reiniciar a partida porque antes entraram os caras no meio da partida, não sei como. Tá a sala fechada aqui só pra membros da party aqui, né? Não sei como que entraram, mas beleza. Vamos lá, o Durfinha Master, vamos que vamos dominar aqui a bola. Nope. Não sei como que os caras entraram, aqueles bugs do Rocket League que os caras entram na party. Entra no, na sala privada. Beleza, ele errou. Agora dá pra nós fazer, né? É, beleza. 1-0. Começamos ganhando aqui. Vamos que vamos. Nice shot, thanks. Halfbreaker. É. Nossa. Ciclazão aí. Opa, beleza. Que gol. Boa, ele defendeu. Voltar aqui. Beleza, tirei, tirei. Vamos que vamos. Opa, chutei ele sem querer. Foi mal, mano. Vamos ver se ele vai vir. Beleza. Consegui dar uma dividida muito marota aqui. Nossa, ele errou. Fake. Ih! Ah, ele... Que merda. O fake funcionou. Só que depois eu fiquei muito sem ângulo pra fazer. Quase que deu certo. Estou aqui. Aqui nós domina. Ah, ele tirou. Beleza, ele tirou pro lado. Vamos ver se ele vem pra cima, ele dominou. Vamos ver, opa, beleza. Vamos manter a pressão aqui. Aquele toquinho e... Ah, foi muito pro lado. Entreguei o gol. Entreguei, né? Nossa, não foi, não foi, não foi. Vou pegar o boost aqui. Vamos ver se ele vem pra cima, ele tá de costa, é isso mesmo. É isso mesmo. Ah, que toque bosta, hein? Que toque bosta, hein? Vamos ver ele vir pra cima, ele tocou, beleza, peguei o boost ainda. Vamos pegar ângulo aqui. Ele voltou pra defender. Que nós pode... Funcionou? Nossa, ele defendeu, boa, mano. Bora save. Ih, misclick. Bora save pra ele. Aquela defesa foi bonita. Chutei de novo, agora foi gol. Nossa, boa, não ia ser gol, mas... Nossa, boa. Esse cara defende bem, mano. Esse cara é um bom goleiro. Vamos ver, vamos ver. Começamos na pressão aqui, mas ele tá segurando super bem. Vamos ver. Nossa, ia ser gol, né? Calma, ele tá onde? Ah, tá, ele vai voltar, vai dar tempo dele voltar, então. Ele vai tirar pro lado. Nossa senhora, como é que ele tirou? Ih, fodeu. Se ele... Ah, não, ele tá sem boost. Ah, foi gol. Foi, foi gol. Beleza, mano. Nice pra ele. Chutou super bem no meu contrapé ali. Ele empatou. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Ele ganhou kick-off. Ganhou kick-off, mas, né, aqui eu tiro. Beleza, eu tô sem boost. Ele sabe que eu tô sem boost. Beleza, ele tirou pro lado. Vamos, vamos aqui, dominar aqui, ele não vai vir, né? Nopes. Ah, que merda. Minha mira tá como? Ele tirou pra cima, pegou o boost aqui do meio. Ele vai vindo, vai vindo. Nossa, ele deu pinch, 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 foi bem sucedido. E agora... Só... Não, depois dessa eu vou até... Tirei minha camisa, vamos que vamos.
Então, Kivan, tá muito quente aqui, vocês não estão ligados. Vamos virar agora que eu tirei a camisa. Agora o bagulho ficou louco. Nossa, falta só 1 minuto e meio. Achei que faltava mais, ia perder. Pelo jeito, sem camisa não adianta muito, não. Nice, ele ganhou kickoff. Olha, eu nem vi ele dominando. Fui seco no boost, olha como eu passei. Passei lotadinho. Vamos lá, 3-1 pra ele. Dá pra empatar ainda, só se concentrar. Beleza, consegui tirar pro lado. Nossa, se eu tivesse ido mais rápido, talvez. Nossa, deu certo. Beleza, deu certo. 3-2. Vamos lá. O lado bom é que ele sabe defender bem, mano. Eu na defesa sou uma peneira. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beleza, ganhou aqui off de novo. Mas, beleza. Deu certo aqui o challenge. O challenge. Olha, eu vim pra cima. Opa, ele tocou pra mim. Ele cruzou pra mim. Beleza, empatamos. Conseguimos empatar. Vamos lá. Vamos lá. O kickoff. Ih, ele ganha de novo. Fudeu, agora é gol. É, agora foi gol, mano. O cara fez 2 gols de kickoff ali quase seguido. Mandou super bem no kickoff. 4ª vez, agora tem que empatar em menos de 1 minuto. Vamos lá. Vamos buscar. Beleza, estou pro lado. Vamos ver aqui. Eu chuto só para ver se ele se atrapalha. Tocou pro lado aqui. Gol! Dá na trave, que merda! Por pouco, por pouco. Empatei, beleza. Peguei o boost. Acho que ele tá sem boost. Vamos dominar. Achei que ele tava. Beleza. Aqui, vamos tentar bloquear. Aqui, deu! Não! Que azar! Não, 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 não. Ah, agora fodeu. Ele vai tentar o wall drag. Ele tá no ar, né? E. Nossa, quase que ele dancou. É igual. Só nós fazer. Só. Beleza. Ficou na pressão pra fazer esses golzinhos fácil. Ele tentou fazer um gol. Um gol bonito ali. Em X1 é muito arriscado, mano. Beleza, empatei 17 segundos. Se ele não fizesse o wall drag ali, talvez. Beleza. Ó, dá pra fazer ainda. Não dá mais. 10 segundos. Ih, fudeu. Ele vai fazer. Ih, ele errou. Nossa, foi muito pouco. 1 segundo, tirei. Beleza. Picou. Beleza. Overtime, mano. Essa partida tá da hora. Vamos lá. Vamos lá. Opa, fudeu. Fudeu. Ah, ele tava sem ângulo. Vamos aqui. Ih, ah, ele tirou. Nossa, agora começou. Começou a chutar mais, calma. Atrapalha, atrapalha. É, não deu muito certo, ele tirou de rezão. Tá. Tá, ele chutou, mas ele tá. Vem, vem, não vem. Não vem, né? Então. O que que eu fiz, mano? Tô chutando mó sem nexo os bagulhetes aqui. Calma, ele sabe que eu tô sem boost. Ele sabe, ele é um cara inteligente, né? Tirou pro lado agora, sim, eu posso pegar o boost. Ele chutou aqui, beleza, aqui é só dominar. Nossa! Ah, sério? Chutei por cima. Calma aqui, fazer. Ah, errei. De novo. Tô chutando muito na trave. Tá, ele pegou o boost. Voltar, vamos que vamos, essa partida não acaba ainda. E ele vai tentar. Nossa, por pouco, hein? Pegou meu boost, fodeu. Ih. Ih, vai tentar. Não sei o que ele tentou fazer agora, vai voltar. Beleza, esse boost aqui é meu. Ele sabe disso. Ele sabe disso. Vamos ver que ele vai. Nossa, o que que foi isso? Que toque foi esse, mano? Caralho, gol. Gol, né? Beleza, mano. Nossa, que. Caramba, meu, que toque foi aquele? Um toque muito bom, só olha isso. Cacete, mano, de costinha. GG, well played, mano. O Drufinho foi o primeiro aí a me vencer. Parabéns, mano. Parabéns aí, Master Drufinho. Foi o primeiro a vencer e com certeza não vai ser o último. Então é isso aí, eu pequei muito na defesa. Não dei nenhum save em 1v1, né? Foda. Então é isso aí. Essa foi a última de hoje, mas acho que é a primeira do vídeo, né? Então quando carregar o próximo player eu volto, beleza? GG, Drufinho, salve pra ti, mano.
Bom, galera, tô de volta aqui. Tô aqui com o atirador de elite, ele tá com o Batmóvel, muito da hora o Batmóvel. Eu gosto muito desse carrinho aqui da DLC, acho muito da hora. Então é isso aí, vamos ver se ele quer dar um oi aí pro vídeo. Vamos ver, atirador de elite, grande salve aí já pra ti, mano. Antes que eu me esqueça, né? Vamos ver. E aí, pessoal? Tudo bem aqui quem fala? Tá, então vamos lá procurar aqui a partida de 1v1. Quando carregar, eu volto. Vamos lá, então. Entrar no time Blue. Vamos que vamos. Não mostra o nível dele. Mas sim, bora, né? Essa aqui é a segunda partida do vídeo. Se eu não me engano, vamos lá. Já sei errado no kickoff, mas tudo bem. Esqueci de pular coisas quando uma pessoa recém acorda. Ih, tá meio lagadinho. Ih, mano, tá meio lagadinho. Não sei por quê. Ah, sendo que. Ah, agora voltou. Opa, ele chutou aqui eu chuto por cima. Rebote é meu. Ele tirou, beleza. Beleza. Começou a pedreiragem aqui do lado. Calma aí, eu vou esperar. Beleza, consegui dar atirar dele. Não deu muito certo. Caralho, mano, o cara tá fuzilando aqui do lado. Tá, beleza. Ele vai pegar o boost? Não, não vai pegar. Nossa, deu certo tirar dele. Beleza, 1x0, abrimos o placar aqui. No problem, mas valeu. Vamos lá. Opa, beleza. O kickoff foi neutrão. Ele tentou de bicicleta ali. Dominar. Ih, ele foi. Ih, achei que ele não ia ir, mas beleza. Foi fraquinho, a gente domina. Domina aqui de novo. Ele tirou, beleza. Ele tirou, pegou o boost, ele deixou o boost pra nós. Pra nós, eita, por aqui é meu. Beleza, 2x0. Ele deu uma rateada ali, mas tudo bem, acontece, mano, não tem problema. Errei. De boas. Lá. Opa, ele ganhou o kickoff. Agora o gol dele. Se ele aproveitar, é gol dele. É, foi. Beleza, 2x1. Gol de kickoff, padrão em 1v1. Nice pra ele. Vamos lá. Beleza. Vou pegar o boost aqui, só pra não perder o costume. Ele tá sem boost, né? Olha, ele deixou a bola. Aqui é chute. E foi gol. Beleza, ele deixou ali. Consegui chutar forte, sem chance pra ele. Thanks, mano. 3x1, vamos que vamos. Hat-trick. Vamos lá. Ih, ele ganhou kickoff de novo. Agora ele pode fazer. Mas tá um pouco mais difícil nessa. Esse aqui eu tiro. Perdeu uma bicicleta aqui. Ele deixou, ele deixou a bola. Ih! Valeu. Ele achou que ia por cima. Que drible. A bola foi por baixo. Ele já foi saltando. Opa, beleza. Ganhei kickoff aqui, é só fazer. É só dominar certinho. Ah, não foi? Será que não foi? Nossa, eu dominei ali, achei que ia entrar. Tá aqui. Que despretensioso esse chute, né? Dominar e na bola. Ele vai defender, né? Muito certo. Beleza, ele defendeu. Voltar aqui. Ah, não deu certo. Meu driblezinho. Beleza, pegar o boost. Close one. Beleza. Nossa, dividi muito massa agora. Agora só fazer foi, né? Foi. Beleza. 5x1. Vamos que vamos. Salve aí, atirador de elite. Vamos lá. Cara, acho muito da hora esse carrinho do bate. Vamos ver. Ela vai bater na parede. Vamos esperar ela. Ele não vai vir, né? Ele não vai vir. Ele errou. Entrou? Nossa. Ah, entrou. Acho bom, acho bom. Você tava meio que desesperado. Me fakeou. Vamos lá. Beleza, o kickoff.
Foi mais pra nós. Vai tirar ali, né? Ele foi no boost, que ele deixou o chute. Foi por cima. Tá, beleza. Dominar, pegar o boost. Ei, peguei, né? Que a bola vai subir. Aqui eu faço. Foi. Nossa, lagou bem na hora. Beleza, fiz um dunk lagado. Thanks, mano. Eu fiz um. Olha o lag. Ih, lagou. Meu ping não aumenta. Estranho isso. A partida começou lagadinho. Ih, ó, tá lagadinho. E o ping não. Estranho que o ping não aumenta ali, mas. Vocês viram, né? Que tá lag. Tá um pouco lag. E beleza, tirei. Vamos lá. Que chutar pro lado é gol, né? 8-1. Ah, é. Teve o 7-1, né? Eu nem me liguei. Teve o 7-1 ali no meu dunk ali. Ih, olha o lag. Isso é louco. Teve o 7-1, né? Tem o Fabuso. Fabu. Nossa, quase que ele me driblou. Esse é o driblou. Ih, gol. Ih, não, errei. Bloqueei ele, mas agora se ele aproveitar é gol. Porque eu tô sem boost. Tô sem velocidade. Foi. É, foi gol. Beleza. 8-12 ele diminuiu. Aproveitou a chance aí. Do gol aberto. Vamos lá. Ih, mano, olha esse lagzinho, que chato. Ah, beleza. Pô, ele subiu ali que eu vou, hein. Ó, ele podia ter ido na bola, hein. Só acho, se ele fosse na bola, acho que era gol dele. Ih, golaço. Nossa, pra fora. Isso é bonito. Aqui eu pulo, aqui eu pulo, aqui eu salto. Aqui eu saí, que bosta. O ara save pra ele, gol. Não, errei o boost, né, padrão. Padrão, errar boost. Nossa, olha esse kick. Tá. Não. Errei de novo. E aqui eu chuto. Errei de novo. Estou errando. Nossa, beleza. Olha essa dividida. Que marota. Que marota. 8-2. 9. Nossa, desculpa. 9-2. Deu pra fazer ainda no finalzinho. Será que rola um 10? Difícil, né? Só se eu ganhar o kickoff. Ih. Acho que eu tenho uma macumba na boca. Ele errou o kickoff, eu nem ganhei, ele errou mesmo. 10-2, beleza. Ih, beleza, beleza. Vou pegar aqui o boost, agora gol dele. Tirei. 10 segundos, 9. Dá ainda pra eu fazer um, será? Ó, se ele errar... Não, ele acertou, beleza. Um. Só se eu... Nossa, não vai dar. Beleza, ele tirou, ó. Mantém, não. Ah, sem boost, beleza, mano. GG, well played pro atirador de elite. Valeu aí, mano, por jogar. Valeu mesmo. Bom, galera, tô aqui no final do vídeo pra mandar aquele salve pros 25 primeiros do vídeo anterior. Então vamos lá. Salve pro Visão Skate, pro Harrison Gamer, pro André Carvalho, pro Alexandre Mikael, pro Hacker de Games BR, pro Roquitando TV, pro Coronel Milho, pro Ligerman, pro Não Me Julguem Sou PT, pro Ricardo Plays, pro IgorCraft340, pro Irineu Mito, pro Ovi Cecil, pro Gump Gamer, pro DLC hashtag MDZ, pro Danilo Araújo, pro Álvaro Ferreira, Gamer Brothers, Danilo Martins, Active Arts, It's Rafa Gamer, Abílio Júnior, Cauã Mariano e Cãos Gamer Play 1, beleza? Esses eram os salves do vídeo anterior. Aquele abraço, falou! Obrigadão aí, atirador de elite, mano, salve pra ti. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve se você não é inscrito. Se vemos no próximo vídeo. Valeu e eu fui!